Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Stranded Alien Dawn e a galera tá fabricando o arco aí, ó. Tá todo mundo já armado e perigoso. Deixa eu ver, só falta a cana aqui. O que que ela. Ah, tá fabricando o arco dela ali. Beleza, já ela tá fabricando e o Queen também. Ok, né? Estamos entrando ali no finalzinho do verão, né? Chegando no outono e depois o inverno. Então, o inverno nesse jogo aqui não é algo que se deva brincar. Né? Então vamos tentar virar todos os nossos esforços aí para ter um inverno mais tranquilo, porque o primeiro inverno, independente da dificuldade do jogo, né, a temperatura fria sempre vai ser um problema, tá? Até mesmo porque eles não vieram com roupas muito adequadas, diria assim, para o frio, né? Tanto é que se você for olhar ali, a tolerância ao frio, ó, é 42, o calor, ó, e o frio 0, ó, menos 4, menos 6... Menos 2 e menos 2. Então a galera não aguenta frio, né? Não é igual o Rio World que você veste uma parka ali, né? E você tá, já toma logo um menos 30 ali de isolamento ao frio, né? Aqui não, aqui é diferente. Aqui é um pouco mais complexo lidar com o frio. Com o calor é um pouco mais tranquilo, né? O calor é um pouco mais tranquilo. Então qual que é a minha ideia aqui? Aqui eles já estão secando já a folha de fumo e o cachimbo faz aqui, ó. Eu tinha esquecido que já tava aqui pronto. Inclusive, isso é uma coisa importante de salientar que eu vejo a galera comentando aí, às vezes, nos vídeos, que é o seguinte, galera, às vezes eu só esqueci, tá? Acontece, às vezes eu só esqueci. Eu passei por uma informação, pesquei aquela informação ali, depois, mais pra frente, eu preciso daquela informação e eu não lembro. Por quê? Porque geralmente os meus vídeos são dinâmicos. Então eu ligo o OBS pra começar a gravar, ligo o jogo e pau na máquina e vou embora. Entendeu? Eu não fico dando pausa, parando pra ler as coisas, analisar, pra depois soltar a pausa e falar, ah, então, galera, ó, é isso. Não, o meu estilo de jogo não é esse, tá? Pra quem já me conhece, pra quem tá no canal faz tempo, sabe como é que funciona. Mas tem uma galera que tá chegando agora, então eu já tô explicando como é que funciona, tá? Eu simplesmente ligo e vou gravando. Depois, na hora da edição, eu só tiro as partes onde tem saltos muito grandes de tempo que eu não falei nada e vou embora. Tá, então, às vezes eu só passei por uma coisa e esqueci. Eu realmente esqueci que o cachimbo já tava aqui. Eu tinha visto, acho que no primeiro episódio, eu acho que eu vi que o cachimbo tava aqui. Né, então eu tenho que colocar aqui o cachimbo pra fazer. Em última instância ali, colocar o cachimbo pra sempre, né? Deixa o cachimbo lá no final, lá. Quando não tiver mais o que fazer, faz o cachimbo. Como eu tô com muita palha sobrando, né? Feno, na verdade. Eu tava pensando aqui. Eu acho que eu vou fazer um barracão já de convivência nessa área aqui, ó. Vou aproveitar esse espaço aqui. Só que eu não posso fazer um cômodo, né, de feno. Mas eu posso fazer o teto e o piso. Utilizando aqui, ó, a parte do piso. Ou o telhado direto, que é melhor, né, na verdade. Eu posso fazer de feno, ó. Então eu tava pensando em pegar já daqui, ó. Até... Aqui dá pra fazer quanto? 16 por 16, ó. Eu queria um pouco mais alto só. Fazer com 2 de altura. Ou até mesmo 3. Gasta mais, não é? É, gasta mais. Se eu fizer pertinho do chão, gasta 1.500. Se eu fizer com 2.800, com 3, 2.500. Com 4, deixa, chega a 400 e... Não, não dá. Né? Faz lá pertinho do chão mesmo. Dessa forma aqui, ó. E aí, deixa eu já acelerar, né? Porque isso aqui não vai ser rápido. E aqui, deixa eu ver se tem alguma nave já em contato aqui. É, tem uma publicação de oferta de trabalho e eu quero contatar a nave de contrabandista. Não... Vamos... A das colônias, vai. Buscar contato. É, enquanto eles vão fazendo aqui... Acho que eu vou remover esse cercadinho aqui, porque ele vai me atrapalhar, né? Que eu vou fazer as entradas aqui. Remover aqui... Cadê? Cerca de graveto. Vou mandar desconstruir a cerca de graveto somente. Ó, já estão construindo. E aí eu vou meter umas paredonas de pedra, que é o que eu tenho atualmente de mais... isolante, né? Apesar que a madeira e a pedra... Mas eu tenho muita pedra, então eu vou usar a pedra. Então eu vou meter pedra aqui, ó. Daqui até... Ué, por que que não tá... Ué, por que que ele não deixou marcar pé a parede de pedra? Daqui... Xiii, tá entrando no chão? O que que é? Não vai deixar? Qual é que é? Ou é a visão aqui? Não, ele não tá deixando eu fazer parede de pedra daqui pra frente mesmo, não, ó. Vai começar já? Essa parede aqui não existe. Agora eu fiquei sem entender. Deixa eu copiar aqui. Moradia, parede de pedra. Vamos ver daqui pra cá, ele deixa, ó.
Certo? E daqui pra cá ele deixa também. Mano, o que que será que aconteceu que eu não consigo pôr parede de pedra daquele lado lá? Aí, ó. Não aparece. Será que tem alguma coisa a ver com a altura? Não, não tem nada a ver com a altura. Certo? E outra coisa que eu também deveria fazer, começar a. Opa, o ataque aí. É, inseto avantajado. Esse inseto avantajado. Ih, pior que eu abri a cerca aqui, hein? Ah, mas tá todo mundo armado e perigoso já. Pô, deixa eu dar uma arma aqui pra cana. Deixa eu ver se todo mundo tá com lança. O Quinn tá sem lança. O Vicente tá sem lança. Pronto, aí tá todo mundo agora, mais ou menos, né? E aí aqui, abri essa cerca pra cá, ó. Aqui os bichos não passam, né? Eu abro essa cerca pra cá e vou expandindo aos poucos o meu território. Ó, atacaram. Acho que vai ser um ataque tranquilo, né? O jogo não tá oferecendo muita dificuldade nesse sentido, não. Ó, eles estão vindo lá de trás, ó. Deixa eu ver qual é o caminho que eles vão fazer até mim. É, eles estão vindo em linha reta. Deixa eu pegar todo mundo aqui, recrutar. Traz pra cá. Cadê meus doguinhos? Ah, eles vieram mesmo, por cima. Mas tá bom, não estão me acertando. Tá acertando os bichos lá, eles que se viram. O bicho é muito forte, mano. Ele é um baita escudo de carne. Olha lá, ó. E já foi pra cima, ó. Ah, easy peasy, pô. Aqui, ó. Só ficar aqui e matar tudo. Tem um que não tá acertando. Ô, o bicho aqui, Zé. Aí. Ah, para com isso, mano. Dá até pra dispensar já o povo. Bom, mas não vai ser assim pra sempre, né? Sabe que uma hora vai azedar o pé do frango. Mesmo assim, a Layla ainda conseguiu tomar um hit ainda, essa chonga. Aí, pronto. Libera a galera. E eu tô tentando descobrir por que que eu não consegui fechar essa parede aqui. Será que tem alguma coisa a ver com essa horta aqui? Deixa eu diminuir essa área da horta aqui, ó. Me parece que é isso, tá? Copia aqui. É isso mesmo. Era a horta. Aí, agora sim, pô. É, eu tava querendo colocar duas portas aqui. Deixa eu diminuir esse campo aqui também. Diminuir aqui assim, ó. Ah, só posso diminuir o campo que eu escolho ali, referente? É isso mesmo, ó. Diminui aqui e diminui aqui. Essa parede aqui não vai ter mais. Essa cerca aqui, na verdade, né? Eita, morreu o bicho. Tudo bem. Cerca de graveto, desconstruir. Porque a minha ideia é entrar com duas portas aqui. Duas portas ou uma? Vou colocar uma porta de madeira aqui e outra porta de madeira aqui. Deixou de eu fazer a escada, pô. Porra! Uma escadinha de pedra. É tão baixo que nem precisa de escada. Ah, não, dá sim, ó. Dá sim. Aí, construindo o piso. Acelera. Vamos que vamos. Aí, aqui dentro, vamos fazer tipo um quartel por enquanto. Ninguém vai ter quarto separadinho, não, tá? Isso aí é com o tempo, não vem. Não vem com essas historinhas de quartinho separadinho, não. É, aqui eu posso fazer cama de pedra, cama de madeira ou cama de metal. Pedra eu tenho bastante, vai sobrar pedra, né? As caminhas de pedra com Dermosuber. Aqui, ó. Dermosuber eu tenho. Deixa eu ver. É, um. Dois. Aí vou pular dois. Três. Quatro. Aí vou pular dois. Cinco. Seis. Ah, deu certinho, pô. Dois, três, quatro, cinco, seis. Sobra uma cama. Bom, depois, se precisar, eu ponho mais cama. Morreu dois animais, hein? Deixa eu tentar ver se eu consigo encontrar mais deles pra. Aqui, ó. Que tem. Nossa, olha o tanto aqui! Vou pôr pra domesticar tudo esses dracos aqui, ó. Domesticar. Domesticar. Não tem a opção direta aqui de ordens de domesticação? Não tem, né? Domesticar. Ah, aqui vai dar bastante. Aqui vai dar bastante. Aí. Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui. Esse é o barracão do inverno, tá? Eu preciso. Correr atrás disso aí. Oferta de contrato. Opa, chegou o Grayson. É, olá, notei que você está procurando trabalhadores. Meu nome é Grayson Valk. Resumindo, estou à procura de um lugar para me esconder da Federação das Colônias Externas por algumas estações. Terei prazer em trabalhar para você. De graça. Gostei já de você. Sim, claro. Claro, claro. Pode. Tá convidado. Bom, agora eu tenho seis pessoas, né? Agora eu tenho seis. Aqui você já vai ser talhado. Morreu, né? Ninguém mandou morrer. Talhar os insetos também. Apesar de não valer muito a pena talhar esses insetos pequenos. Mas tá bom, ó, o Grayson chegou. Deixa eu já botar uma cama pra ele. Bote pra mim.
copiar. Aí. Pronto, aí já chegou mais mão de obra. Eu tô gostando desse modo aqui, já tá melhor do que o modo anterior lá. Putz, o modo anterior, pelo amor de Deus, mano. Aquele ali não é pra seres humanos, não, aquele modo lá. Vai faltar madeira, pelo visto. Eu ainda não plantei minhas próprias árvores, mas tem essas árvores aqui que elas dão uma quantidade razoável de madeira. Então vou botar a galera pra cortar. O esquema desse jogo aqui é o seguinte, mano. Você vai, você coloca várias ordens do mesmo tipo pra ser feita e deixa todo mundo fazer. Tá? Algumas ordens que são mais específicas, como por exemplo a cozinha, que não pode faltar comida, isso aí e tal, beleza, né? Mas ordens de construção, ordens de plantio, essas coisas aí, deixa rolar em larga escala. Porque senão você vai se arrepender se você quiser ficar, ah não, esse aqui só constrói, esse aqui só fabrica os itens, esse aqui... Não dá, mano, não dá, infelizmente não dá. Talvez aí com uns 10 sobreviventes dê pra separar assim. Eu já tentei de diversas formas e realmente não consegui. Ó, tá vindo uma tempestade aí. Boa. Planta vai crescer 20%. 20%. Acho que é só no deserto que cresce 100%, né? Acredito que seja só no deserto. Grayson tá sem arma. Pera aí, Grayson, que nós vai providenciar pra você um arco e uma lança. Pô, aqui... aqui... O negócio é diferente, ó. Já tô chegando quase no meio do outono, hein? Vai dar bom. Vai dar tempo sim, tranquilo. Como é que tá o telhado? Pô, mas os caras também enrolam, hein? Vai acabar a palha? Não vai, porque vai nascer mais já. Vai nascer mais lá. Tá vendo? A galera vai construindo e vai ganhando pontuação e vai melhorando. Até que chegar um momento que eles não erram mais a tarefa, né? É muito fácil ganhar skill no jogo. Então deixa todo mundo fazer tudo. Você escolhe seus sobreviventes não pela... Como é que é o nome aqui? Pelas habilidades, né? Não pelas habilidades, você escolhe seus sobreviventes pelos traços, né? Pelas características. É por isso aqui que você escolhe. Ó, o Grayson, inclusive, ele cria ou constrói itens com madeira 4 vezes mais rápido. Show, hein? Eu tô usando pouca madeira, então o Grayson é o cara, pô. Chegou no momento certo. Só não deu tempo dele construir a cama, né? Constrói sua cama aqui, Grayson. Certo, então nós temos umas caminhas, aí eu posso começar a colocar umas coisas de... tocha de parede? Pra iluminar a galera dormindo. Posso pôr uma aqui. Uma aqui. E uma aqui. Certo. Pra dar aquela iluminadinha. Janela na cabeceira da cama, eu não acho uma boa ideia, viu? Eu já tive problemas com... Olha, o Grayson chegou indo pra cama já. Faltou eu gerenciar ele aqui, ó. Nossa, e a Layla também. Copia... Opa, copiei errado. Copia, cola e cola. Aí, assim tá indo bem. Dessa maneira que todo mundo no mesmo horário é de boa. Ó, animal prenho. 2 mortes. Recurso suficiente, tá? Mas eu tô indo atrás de madeira. Nave da colônia. Vamos ver o que eles têm de bom. Eles compram vegetais em conserva. Eles vendem folha de fumo, hein? É uma pena. É uma pena, porque eu tinha 455 para vender dos dois, ó. Eles compram combustível, compram metal e comida e algumas plantas, alguns vegetais ali eles compram. É, não vou ter nada. Então vou ter vegetais em conserva. Dá para tirar um troco aqui, ó. Tá bom, 3k. Pode aceitar. Tá, tem que, mano, você tem que fazer o negócio. Chegou alguma coisa, acho que inclusive tem um erro aqui. Na minha base, que eu tive na base passada, que é essa entrada aqui não é o suficiente, né? Pra passar um bicho grande. Deixa eu desconstruir aqui e aqui. Fazer uma berolinha aqui pro bicho entender que ele pode passar por aqui. Na verdade, acho que tem que tirar mais esse, ó. Né? Tem que ter 2 de espaço. Domesticação bem sucedida. É um atrás do outro, ó. O cara não erra. O Hugo. Aí, ó. Deixa o povo construir. É bom que eles vão ganhando XP. E aí, quando chegar a hora de construir coisas com a fibra de carbono, por exemplo, né? Aí todo mundo pode construir, né? Porque precisa de construção 5. Aí aqui eu vou mudar daqui pra cá e pra cá. E daqui pra cá e pra cá. Olha lá, ó. O Vincent já tá... Não é Vincent, pô, é Vicente o nome do cara. Eu não sei porque eu tô chamando de Vincent. Saudade de jogar Final Fantasy VII, pô. Beleza, tô indo bem. Quase metade do outono e aí o barracão tá praticamente pronto. Vamos começar a esquentar isso aqui já. Tem que pôr um piso aqui, na verdade, né? Deixa eu ver o que eu posso pôr de piso aqui, senão eles vão reclamar do piso. Madeira, pedra.
Carpete de couro. Ah, Dermal Super eu tenho bastante, não tenho? Quanto eu tenho de Dermal Super aqui? Tem nada, tenho 220. Vai nascer já aqui, né? Quanto vai dar aqui? Vai dar 240 só. Não, não vale a pena não, gente. Não vale a pena. O negócio é madeira mesmo. Puxa um madeirão daqui até aqui, para eles não reclamar da feiura do ambiente. E aí, para aquecer, luz e calor, lareirinha top, dá até para fazer comida. Onde é o meio dessa bagaça? É 8 para cada lado, né? 1, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É aqui, ó. 2, 4, 6. É isso mesmo. E aí, aqui é 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. É aqui, ó. Uma aqui. Vou pôr duas. Tô maluco? Aqui, ó. Lareira. Respeita a minha história. Por que ficou pequena a lareira? Ah, não. Vai até em cima aqui. Tá cortada. Eu tenho 87. De sucata. Eu acho que eu vou dar uma expandida aqui nas armadilhas. Elas ajudam muito. Bom, na verdade, eu acho que eu devo tirar essas daqui de trás. Cancela essas ordens aqui. E colocar mais um pouco aqui, né? Mais quatro aqui. E mais quatro aqui, ó. Aí. Melhorando, tá melhorando. Estão cortando as árvores? Estão indo cortar agora, tá vendo? É só deixar rolar, mano. Não precisa esquentar a perereca. Então, o ideal era que eu começasse a tirar as coisas aqui do tempo aqui, né? Porque tem coisas aqui que estão no chão aqui à toa. Então, deixa eles cortar a madeira. Cada árvore aqui me dá 30, não é isso? Deixa eu ver. É, 30. Como é que tá a comida dos doguinhos? Eles já devem estar nível 10 já, esses cachorros, né? Cadê os cachorros aqui, ó? Nível 7. Tem dois sobreviventes com vínculo já nesse cachorro. De atacar engorda máxima, mas o problema é que eu só tenho macho, né? Só tem macho. Vou guiar todos pra cá, porque eles estão um pouco longe de casa. Tem cachorro meu que tá pirulitando. Não, esse tá aqui. Ué, cadê os cachorros? Bom, quando você coloca a caminha, os bichos vêm, né? Quando chega a noite, eles vêm. Mais um ninho novo de insetos, ó. Mas nem tão longe, hein? Vai que chegar o momento certo, a gente vai resolver isso aí. Por enquanto, o importante é que tá todo mundo de arco e lança. Então, sabe o que que é a pegada aqui, ó? Eu acho que eu vou fazer várias camas dessa aqui, ó. Dois, três, quatro, cinco. Não gasta nada? Oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 camas. Porque quando anoitece, os bichos vêm pra cá. Né? Isso. Opa! Olha o Darmo Suber aqui pra colher e eu vacilando. Faltando madeira ainda. Eu já posso plantar minhas árvores? Não, ainda não. Preciso identificar uma árvore dessa aqui, ó. Deixa eu botar pra observar uma árvore dessas. E o restante aqui eu continuo cortando. Outra nave comercial. Vamos ver o que que essa aqui tem de bom. Ah, essa compra meus xarope tudo. E compra grãos. Eles não pagam muito bem nos grãos, mas eu tenho muito grão disponível e talvez vai sair mais uma colheita. Como é que tá a colheita de grãos? Cadê? Está 57%. Dá para vender um pouco desses grãos aí, viu? Para liberar a prateleira aqui, ó. Só não tem botão para vender tudo de uma vez, infelizmente. Vou vender tudo isso aqui, vou vender todo o silício, por enquanto tá ocupando espaço. Nossa, compra minhas folhas de fumo. Vou vender tudo. Tô nem aí. Pode me prender. É money que eu quero. Que eu quero contratar gente pra cacete. Eu quero evoluir esse troço aqui o mais rápido possível. Né? Em termos da base, né? Evolução da base. Dá pra ficar com uns 500 de... Mano, não é possível que não tenha um botão. Ah, dá pra segurar. Ufa. Pelo menos isso, né? Dá pra segurar o botão esquerdo. Eu vou ficar com uns 500 aqui, ó. Aí eu tirei um troco agora, hein? Pode me criticar, mas eu tirei um troco agora. O que mais que eles compram que eu tenho aqui? Caramba, eles compram painéis solares? Que loucura! Não, na verdade eles vendem, né? Ah, não, aqui é tecnologia, Marcelo. Bom, cômodos e tijolos, ó. Tá bom, vamos aceitar isso aqui que já vai dar um troco bom, bom. Agora o Marcelão tá com dinheiro. Inclusive deve estar para vencer algum contrato aí, hein? Aí, eu já tô construindo já, pô, a parte interna aqui.
E aí eu vou, talvez, como já tá pronto aqui, acho que eu já vou comer. É, já tá pronto, ó, as duas lareirinhas ali no esquema. Certo? Dá para copiar as receitas dessa daqui para aquela lá? Copiar? Não. Marcelo. Eu posso espelhar, na verdade? É que se eu espelhar não vai adiantar, eu vou ter que colocar aqui mesmo. Ah, já tá com as receitas. Não, tá não. Receitas rápidas, o mingauzinho. Pode fazer até ter 10. E aí depois do mingau, umas duas sopas vegetarianas. Até ter duas. E aí depois uma sopinha de carne. Até ter duas. E por fim, né, uma raçãozinha de emergência sempre. Bom, não é bom pôr pra sempre não isso aqui. Pode deixar umas quatro. Certo? E aí eu consigo espelhar esse nesse. Melhor, né? Aqui dentro estamos a 24 e tal. Tá aquecido. O importante é que aqui dentro tá aquecido. E aqui fora tá frio. Vou começar a trazer as bancadas agora. Letra M pra mover, beleza. Então as bancadas de trabalho vão começar a pôr aqui, ó. Uma. Essa aqui agora. Dá um espacinho entre cada uma, né? Pra ficar legal. Duas. Só tenho quatro por enquanto, mas acho que é o suficiente, eu acho. Três. Falta uma. Vai ficar todo mundo aquecido no inverno. Ó, dá pra pôr mais uma. Copiar ela e põe aqui, ó. Cinco bancadas, beleza. As caminhas ali, tudo separado, seis camas, coisa linda. Parte do lazer aqui também tem que tomar cuidado, né? Dá pra pôr o dardo na lareira? Não dá. Vou botar um dardinho aqui, ó. Pra galera brincar. Saquinho de pancada. Se eu pôr aqui, eu perco muita área, né? De acesso aqui. Vou botar um aqui e um aqui, ó. O que mais de lazer que eu posso pôr? O tiro é melhor lá fora, né? Quando eles saírem aqui, ó, eles podem treinar tiro lá da porta aqui, ó. Certo? E tem as estátuas para observar. Tem a estátua do Ufen e a estátua do Draka. Se eu colocar lá dentro, eles vão ver mais facilmente a estátua. Eles não vão ter que vir aqui fora para olhar, né? Vou colocar aqui, então, a estatinha do Ufen. O que mais que eu tenho aqui de móveis? Tem umas poltroninhas para eles sentarem. Quando tiver material, eles vão fazendo, tá? É, o problema é que eu preciso encontrar a planta de tecido. Porque ficar fazendo tecido com couro sintético é meio ruim. Mas já tá colhendo já. Aí a cana alcançou o cultivo 4, ó. Deixa eu ver o que eu posso comprar agora com essa nave comercial. Ah, deixa eu publicar outra oferta de trabalho. Se eu quero trazer mais gente, pô. Negociar. É, são as mesmas coisas, mas agora eu tenho dinheiro para, por exemplo, comprar painéis solares. A tecnologia, né? Para-raio e tal. Eu tô com a pesquisa meio parada no momento, porque eu não tô com tanta pressa assim de pesquisar mesmo, tá? Eu quero mais desenvolver aqui o core aqui da base. Acho que eu vou usar essa área aqui para fazer um armazenamento bruto. Fazer um estoque bruto aqui, ó. Apesar que é meio ruim, porque eu pensar aqui. O estoque bruto é melhor do lado de fora mesmo. A única coisa que é bom ficar na parte de dentro do estoque bruto são as barras de ferro, se eu não me engano. O resto é melhor ficar do lado de fora mesmo, mas no local coberto. Então aqui é muito melhor ter prateleiras, ó. Prateleirinha aqui, ó. De ponta a ponta. Aí, ó. Acho que assim é bem melhor. O importante mesmo é que aqui dentro tá fresquinho agora, né? Não tá, ah, nossa, mas melhor que o lado de fora. O lado de fora tá bem frio. Já tá 0 graus já, ó. E já tem uma galera que não aguenta abaixo disso. Estão cortando madeira, eu acho. Já cortaram. Eu esqueci de tirar as camas aqui, ó. A galera tá dormindo lá de fora ainda. Isso aqui eu já posso começar a remover, né? Deixa eu mudar aqui a mesa grande agora. De pedra, chique. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete pessoas. Seis pessoas, quer dizer. Vamos explorar, calma. Deve ser o Queen, né? Nesse desespero. Opa! Meu contrato terminou. Ela vai embora na nave mais próxima. Não, vou contratar ela por mais meio ano. Caramba, passou rápido, hein? Ela tá ajudando. Deixa a menina aí. Aí, ó. Apreciando a estátua do Ufio, ó. Já deu bom já ter colocado a estátua aqui dentro. Mas não precisa bater na estátua, né, mano? Pronto, a galera voltou já à construção, beleza. Isso aqui eu já posso começar a arrancar tudo, né? Animais agressivos, três mantes. Eu tenho que matar primeiro para observar esse bicho, caso eu queira recrutar ele para minha base. Deixa ele vir. Deixa ele vir que vai. Meu Deus do céu, o tanto de draca que eu já tenho. Aí sim, pô. Agora eu tô vendo vantagem. Aqui eu já posso começar a deletar tudo.
pode começar a desconstruir tudo. Essas cadeiras, esse abrigo, essas prateleiras. Opa, desconstruir tudo aqui, ó. Os bichos vieram, hein? Cadê? Estão vindo lá de trás, mano. Dá até raiva de esperar. Ó, a cana tá terminando ali o último assoalho e nosso espaço de convivência aqui já tá tinindo já. Deixa eu só colocar aqui algumas luzes aqui pra eles não trabalhar no escuro. Tochinha de parede. Uma, duas, três, quatro. Tá, vai brincando com o Marcelão. Vai ficar chique isso aqui. Já deu combustível suficiente, mas galho não é problema, né? Se eu pegar e der dois cliques aqui e mandar cortar isso aqui, ó. É 41 arbustos, só nesse pedacinho aqui, ó. E cada um vai dar 20. Deixa eu fazer uma recepçãozinha aqui. Eu acho que eles vão nos dracas, mas os dracas talvez vão fugir. Vamos ver, deixa eu acelerar um pouco aqui, que tá muito lento isso aqui, né? Ó, vamos ver o que eles vão aprontar. É, eles vão no draca mesmo, ó. Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Easy. Olha lá, eles fugindo, botando o bicho pra correr, ó. Ah, mas aí eles insistem também, né? Olha lá. Ai! Acertou o Grayson, Zé Ruela. Cadê? Tem mais um. Ah, ficou preso lá. Esse aí tá morto. Pode dispensar. Oh, Grayson, você não tomou uma lapada não que cortou, né? Putz, pior que cortou. Tem que fazer umas bandagens. Tá, tem receita pra bandagem aqui, Marcelo? No, não tem. Põe aí pra fazer umas... Até ter umas... Mano, bandagem é embaçado, viu? Melhor manter umas 50 bandagens. Pelo menos. E o Grayson tá lascado aqui. Deixa eu aproveitar aqui. O Hugo não consegue criar bandagens. Bom, na verdade eu preciso criar o couro primeiro, né? Não é que ele não consegue. Ó, tá vendo? Ele não consegue nem criar o couro. Queen, faz couro aí. Vicente também não consegue. A Cana, ó, criar couro. A Jayla, criar couro. Aqui entra o micro, né? E até mesmo o Grayson pode ajudar. Criar couro. Aí, ó. Tem quatro bancadas, usa as quatro. E aí já vou começar a puxar isso aqui pra lá. Esvaziar e desconstruir. Na verdade não deveria, porque ainda não tenho espaço, né? Quanto eu tenho? Eu tenho 2.400 já de novo de palha, ó. Eu vou fazer mais um telhado de palha aqui ao lado. O bicho deve ter morrido já, né? Morreu. Meter mais um telhadão aqui, ó. 16 por 16. E a gente não brinca em serviço, não. E aqui é só telhado mesmo. E aí eu ponho um acesso lateral aqui. Uma portinha. Olha lá, já tá começando a vir os tecidos pra cá. Os Dermosuber já tá vindo aqui, ó. Só não vai ir pra lá material de construção. E o Grayson tá sangrando? Ui! 2 horas de sangramento? Aí não, né? Queen, faz aí as bandagens. Não acredito, eles gastaram tudo já. Pera aí, cancela aqui. Não, onde é que tá indo aqui? Cancela. Cancela. Já ela. Não, ela não consegue. Pera aí, pô. Aqui, ó, criar bandagens. E a Cana... Ninguém mais cria bandagem, pô? Recursos suficientes. Você vai pegar os 20 mesmo? O Grayson tá sangrando, ó. Tá deitado ali, aguardando tratamento. Aí, bandagens, pronto. Pega. Pronto. Agora ele não morre mais, tá tranquilo. Agora é só deixar rolar, tá? Deixa aí que na hora que tiver, eles vão fazer com tecido, vão fazer tudo que tem que ser feito. Botar mais um pouquinho de iluminação aqui dentro. Botar aqui essa tochinha do acampamento, né? E aqui, ó, dá uma iluminação boa. Uma aqui, uma perto da mesa aqui, ó. Coisa linda. Dá pra girar essa estátua? Não dá, é que ela tava ao contrário. Tava me incomodando. Bom, já já vai entrar no inverno. Olha o que é de bicho que eu tenho. Tá, aí essas coisas aqui eu vou começar a trazer pra cá também, ó. Não dá pra colocar aqui, tem que colocar o ar livre, né? A fornalha tem que ficar ao ar livre. Eu teria que tirar o telhado. Putz, pior que eu fiz pra cá. Se eu tirar esse telhado aqui. Aqui eu tirei só o telhado, ó. Aí dá pra pôr as fornalhas ali atrás, esticadinho, bonitinho. Vamos ver. O jogo me permite? O senhor me permite fazer isso, joguinho? Aí, ó, claro que permite. Respeita a minha história. Opa, Samantha? Samantinha. Ó, a Samantha é cara, pô. A Samantha é cara.
Ela é vegetariana, né? Vamos dar a pechinchada? 41.250. Sim, venha. Tem cama pra você não, viu? Deixa eu fazer uma cama aqui pra você. Você chegou aí sem avisar. Deixa eu botar água no feijão. Vou fazer mais duas logo. Uma. Duas. Pô, dá pra pôr cama aqui também, né? Aqui, ó. Tá, mas por enquanto não precisa. Duas camas já é muito. Samantha Craft, pô. Especialista em craft. Pô. Tem que respeitar. Não tem arco pra você, Samantha. Tá, então vamos lá. Agora eu tenho sete pessoas aqui na base. Então eu vou ir aqui agora em atividades. Deixa eu começar a separar um pouco aqui agora, né? A Samantha Craft, ela é muito boa em criar. Não é? Deveria. Tem criar, produzir e montar. São essas três skills aqui, ó. Temos também a Jayla. Cadê a Jayla? Aqui, ó. A Jayla. Só que ela tá cozinhando. Deixa essa manta aí. Olha lá, já tá criando já. Deixa ela. Deixa a menina. Tem que espelhar isso aqui, né? Pronto. Aí, deixa o povo trabalhar, Marcelo. Não se envolve, não. E aí eu vou puxando pra cá esses caras aqui agora. Não movi esse aqui? Mover. Acho que eu copiei aquele ali. É, eu copiei. Mover é no M, eu apertei o V. Aqui. Toma cuidado que essa parte de trás fica exposta, né? Não tá fechada. Mas em termos de tamanho de base, né? Essa daqui já tá maior do que a da série passada. Porque da série passada eu fui oprimido, né? Aqui, pronto. Por enquanto tá bom. E aí eu acho que eu vou fazer mais. Copiar aqui, ó. Fazer várias. Dessa forma. E aí aqui eu posso brincar com estoque seco. Área de armazenagem. Estoque. Eu não vou fazer inteiro, porque aí eles acabam, às vezes, não passando por algum determinado local. Então eu vou dividir isso aqui, tipo, de 3 em 3. Aqui e aqui, ó. E aí eu deixo um espacinho. Aqui e aqui. Não vai bater, né? Aqui. Não, vai bater sim, mas não. É, não vai bater por causa do cantinho. Sim, tá bom. Tá bom, pra começar, tá bom. Mano, tem mais draca pra eu trazer pra base? Porque eu tô gostando disso aqui. Aqui, ó. Domestica, mais 5. Tem mais? Tem comida pra tudo isso? Tem, né? Tem, porque eles comem feno, olha lá. Só esse portão aqui que tá me incomodando um pouco. Porque às vezes eles passam, às vezes eles não passam. Ó, o Grayson tá com hipotermia. E a Samantha, craft, né? Que trocadilho bom. Bom, agora pra trazer aqui de fora, só falta mais os barris, né? Que eu tenho que ir encaminhando essas coisas para cá. As bancadas de pesquisa, de preferência na área interna. Vou fazer aqui, ó. Fazer aqui. Por enquanto tá bom, né? Bancada de pesquisa não precisa de nada específico, não. E aí no próximo episódio eu já começo a me preocupar com a energia. Duas. Porque na hora que essa galera for pesquisar, gente, vai estar tudo estável, entendeu? Então eles já pesquisam logo tudo de uma vez. Aqui, vou colocar mais um aqui. E eu tenho que continuar produzindo material. Ó, animais agressivos, ó. Esvaziar e desconstruir. Pode desconstruir isso aqui. Desconstrói isso aqui. Desconstrói isso aqui. Isso aqui. Isso aqui. Deixar os cachorros no relento. Isso aqui. Porque tem aquele negócio pra animal, né? Poxa, os bichos apareceram aqui do lado da base. Tem esse aqui pra animal, ó. Galpão para animais. Aí eu vou trabalhar com ele logo mais. Calma. Calma, calma. Tá, por que que mudou a música? Por que que. Quem é que tá me atacando? Ninguém. Eu não analisei o louva-a-Deus aqui, acabei esquecendo. Dá tempo ainda? Acho que dá, viu? Ah, ele tá vindo pra cima mesmo. Meus bichos poderiam atacar de volta, né? Eles estão em maior número. Aí aqui eu vou fazer uma prateleirinha de alimentos. Aqui assim, ó. Essa prateleira aqui, ela vai ter só refeições cozidas. Nada de comida crua nela. Depois vai virar uma geladeira, né? Para de ficar me atrapalhando. Desconstruir aqui, desconstruir aqui. É, eles vieram mesmo, tá? Deixa eu selecionar aqui e recrutar todo mundo. Vamos ver o que vai acontecer. Eles estão indo atacar os meus bichos mesmo. Mudaram de ideia depois que eu apareci. A Samantha tá sem arma. Pega a arma, Samantha. Aí, ó, boa. Ih, ali rodou, hein? Ó, o cachorro, o cachorro. Pega. Pega.
A impressão que dá é que... Não. Tá a mesma força. Não, o cachorro tá mais forte. Ele tá tirando 7. Acabou, gente, o ataque. Deu até dó. Dispensa todo mundo. Aqui eles morrem sozinhos agora. Com fome voraz. Eu não tô fazendo comida? Quem é que tava responsável pela comida? Era a Jayla, né? Peraí que eu vou fazer uma sopinha ali de mingau pra vocês. E esse bicho aqui, eu preciso observar ele. Samantha, vai lá. Ela tá comendo, deixa ela terminar. Deixa a menina comer, Marcelo. Ah, tem esse detalhe aí que eu tenho que tomar cuidado, mano. Pra não ficar gastando o suprimento médico com os bichos. Eles estão com fome, por isso tá com risco de colapso. Os ingredientes da comida ainda estão muito longe. Ó, já vai sair aqui. Não, vai sair não. Frio demais ainda. Não vai nascer meu pé de mingau? Samantha, observa esse bicho aqui, por favor, que a gente vai tentar trazer ele pra base em algum momento. Eu vou ter outras oportunidades de observar esse bicho, né? Mas eu tô indo agora de cabeção mesmo. Ó, eu posso desmarcar aqui o curar nesse bicho e desmarcar o curar em todos os outros. Quer ver? Eu posso fazer isso aqui, ó. Eu venho aqui em gerenciar animais domésticos, aí eu pego, por exemplo, o primeiro Draca aqui, ó. Onde ele tá? Qual que é? É esse aqui? É esse aqui. Eu desmarco curar nele. Certo? E aí eu venho aqui no painel de animais. Eu copio as configurações desse Draca. E saio colando em todos os outros. É, porque eu também posso clicar aqui, né? Tirar o curar aqui direto. Não, o cachorro fica. Respeita meu doguinho. Aqui, ó. Dessa forma. Pronto. Aí eles não vão gastar mais recursos curando os Draca. Porque os Draca, pra mim, é... É escudo de carne, é distração. Descoberta, mãos e tesoura. Ok. Certo, e agora eu posso... Comida de domesticação, 10ão. Então eu tenho que deixar um bicho tonto desse aqui, né? Eu tenho que deixar ele tranquilão. E depois que ele estiver tranquilão... E eu continuo domesticando, ó. Não parei, não. Preciso chamar mais uma nave, porque senão meu dinheiro vai começar a acabar. Deixa eu ver o que eu chamo aqui. Deixa eu publicar mais uma oferta de trabalho, que eu tô maluco. E contatar quem? Quem é que compra animais? Acho que as colônias externas, né? Vamos ver. Buscar contato. Certo? Acho que é isso, galera. Galpão pronto. Agora o local aqui pra colocar os itens mais parrudo. Né? Isso aqui já tá... deveria estar espelhado. Espelhar nessa aqui, ó. Aqui, aqui, aqui. Aqui. Ah, isso aqui não tá espelhado. Não tem botão para espelhar, né? Não tem, obrigado, desenvolvedores. Tem que ser um por um. Mas o importante é que só faz uma vez. Porque eu vou começar a cozinhar tijolos, né? Tijolo por palha. Só que, se eu não me engano, não usa só o tijolo para construir. Acho que vai pedra na construção quando usa tijolo. Eu tenho quase certeza. Se não me falha a memória, vai pedra na construção junto com o tijolo. Então não adianta só transformar... palha em tijolo. Eu ia falar tesouro. Esse aqui eu já posso pôr até pra abater. Eu não observei ainda o adubo. Vou observar. Ele vai dar 63 de carne vermelha. Ah, faltou aqui, ó. Esvaziar e desconstruir. Certo? E os barris de fermentação também, né? Qual que é o barril que tá espelhado? Todos esses aqui estão. Menos os dois últimos. Também tem que levar pra lá. Mover. Aí esses daqui vão aqui, né? Mover todos os barril pra cá. Bom, já vi que o frio não vai ser um problema, né? Já tá garantido. Mas fazer umas roupas de frio não é uma má ideia, não. Só tô transportando os barris pra cá. Porque no momento oportuno, eu vou começar a gastar isso aqui. Ó, o bicho aqui tava marcado pro abate, agora ele já tá marcado pra talhar, ó. É automático. Certo? Acho que é isso, galera. Muito bom. Temos um espaço de convivência já garantido. Comida tem, né? Não tem o suficiente ainda para todo mundo, mas quando eles acordarem, eles vão fazer. Né? Aqui dentro tá quentinho. Não tanto quanto deveria, mas tá quentinho. Né? Tando acima de 0 graus, ninguém toma dano. Samantha descolou uma cama ali para ela e é isso. Estamos com 2, 4, 6, 7 sobreviventes. Se eu não me engano, tem uma conquista de ter 8 sobreviventes na mesma base. Beleza, galera. Finalizar por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Estamos estabilizados, poderia dizer isso. Tá bem tranquilo. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.
watching it end.